galera, tudo com vocês? Deixa eu abrir a janela aqui de novo, sempre esqueço essa porra. Tá mó dia chuvoso hoje, mó porra. Mas hoje vou mostrar pra vocês aqui meu PC. Eu acabei de acordar. Então vamos mostrar pra vocês aqui meu PC. Deixa eu ligar ele, né? Aqui está. Eu mudei a cor. Estou com esta coisinha aqui que muda a cor, né? Oh, inferno. Azul. Isso aí é uma bosta que eu dou isso aí. Deixa eu ver. E o que eu mudei? Dá pra ver? Mudei a fonte. Mudei a placa de vídeo. É uma HD 7850 de 1 GB. E é, né, aquelas coisas. Pera aí, deixa eu ver umas aqui. E ela é aquelas coisas, né? Tipo, eu não sei. Pera aí, deixa eu estar para dar vídeo. Zé. É, ela roda os jogos que eu quero, mas tem aqueles bug tremendo, né? O gargalo. Eu acho que por causa do meu processador, porque é o FX6100. Eu coloquei este aqui, ó, que é no PC que eu estou montando. FX6300. Dá pra ver? Sei lá. E rodou de boa. O GTA rodou 60 FPS, tudo. E nossa, troquei o farelo. E tava de boa. Com esse processador, ele vai dar uns bug tremendo. Meu volante. Eu coloquei o cooler. Opa, o cooler do processador que eu mostrei pra vocês aqui agora, pra fazer um teste. Queria ver a diferença do meu water cooler pelo cooler normal. Meu, o meu PC desligou porque estava tão quente com esse cooler normal do processador. Meu water cooler tava com 20 graus, aí batia 60, 70 graus. Engraçado. Então, a fonte, comprei uma fonte que presta, né? Uma cor 700 watts. Um HDzinho de 1 TB de novo. Aquele HDzinho de 500. O que mais? Ah, tá aqui. Comprei um teclado. Nossa senhora. Da Razer. O Black Window. Ô, porra pesada, velho. Cê é louco, olha isso. Olha. É muito pesado. Aí eu comprei um mouse da Razer também. Só que ele é usado. É o Imperator, né, gente? É da edição limitada do BF3. Caixinha dele. Dessa. Eu ainda tô com meu FX GTX 650. Eu estou pensando em colocar nesse PC e colocar meu outra placa. Dividir no outro que vou montar. Daqui a pouco eu tô seguindo a placa de a placa mãe. Mas eu vou comprar ainda. A caixa tá 7850. Antes desse teclado, eu comprei isso aqui, ó. Apesar de o da Multilaser Ward, sei lá, nessa porra. Caixa, nem uso.
E eu comprei também um Razer Asus. Mas não tá aqui comigo, emprestei. Porque eu não vou usar, tô usando esse aqui. Que é bem melhor, né? E a caixinha do meu back window. Se pá, hoje eu vou pegar um Tiamat, o 2.2. Meu, se eu pegar, vai ser muito foda. Porque, mano, eu curto pra caralho coisas da Razer. Não vem falar merda que eu curto mesmo. Porque olha minha mesa, velho. Esse verde, o verde, os verdes combina. É muito foda. Tira uma dúvida. Esse modpad aqui realmente é da Razer? Eu comprei por 10 conto aí, com um cara que tava precisando de grana, vendeu usado. Tá destruidinho. Mas isso realmente é da Razer? Eu não conheço não. E quando eu compro na internet tá 20, R$ 10. Mousepad da Razer por R$ 10 não tem. Eu mostro aqui pra mostrar. A caixinha da minha memória. 4 GB. Isso aqui é um PC que eu tô montando. Já. É um Core 2 Duo com uma 5550. Uma fontinha falsa. Vai ter um HD de 80 GB aqui. E tá pronto, é só isso. Falta o HD. O que mais que eu vou mostrar pra vocês? Vista pra ver. Coloquei uns falantes aqui. Um outro ali. E aí atrás eu mudei porra nenhuma. Tá tudo igual. E o guarda-roupa não foi envelopado ainda. Eu tô com a porra do adesivo, mas não preguiça de fazer isso. De novo. Aqui é a quarta minha irmã. Decidido. Nossa, Toninho. Liga, não sabe minha voz de traveco, não, que ele tá foda. E minha prova do direito. Sou esperto. Tem que pendurar, né? É difícil tirar isso, tem que pendurar. E o que mais passa pra você? Faz uma diferença tremenda. Quando você. Quando você sai disso aqui. Pra um break window. É uma diferença desgraçada, velho. É muito foda. E. Senta aqui. E pra descobrir como que faz a interrogação nessa porra de teclado. Não, eu falei, mano, como eu vou fazer essa porra? Aí eu falei, nossa, já tecladinho ruim. Que bosta de teclado. Só adianta pra jogo, de resto não adianta. Aí fui pesquisando, aí eu lembrei que eu tinha um notebook que era americano. E era assim, apertar o Ctrl, Alt, W. Aí pegou, foi. Mas pô, que porra, mano. Que custa colocar um aqui de boa. Foi da puta aí dos caras. É tipo assim, ou você coloca um teclado americano no PC, né? Aí fica assim um E e o cedilha. Aí você tem a interrogação normal, mas não funciona o resto, uma bosta. Mas de resto tá bom. Ah, dá pra acostumar um pouco. Mas eu vou colocar o interrogação aqui. Interrogação, é. Aqui nessas teclas macro. Eu não uso mesmo, então. Para mim é o de menos. Eu preciso descobrir como que faz pra colocar marco nessa porra. Deixa eu ver se eu vi. Oxi, pera aí, vamos entrar aqui não. Então,
Acho que agora foi. Vamos ver. O canal. Vixe, agora tenho 18 anos, ainda não tá pronto. Vou fazer daqui a pouco. Mas vai sair sim. Vai ser muito foda. Assim espero. Eu tô conseguindo fazer essa porra funcionar. Vamos fazer assim? Que porra. Ah, sei lá. E tô brigando com essa porra aqui. Então é isso aí, pessoal. Isso aí. Espero que vocês gostem desse vídeo. Curta esse vídeo. Compartilhe esse vídeo. Mostre pros seus amigos. E é isso aí. Valeu e falou!